Camaleões da Vida. E tudo era arte. Arte cumprindo seu papel essencial de divertir, entreter, informar e aliviar as durezas da vida. Artistas e técnicos em eventos se desdobravam dia e noite ganhando seu justo pão de cada dia, fazendo o que mais gostavam. Nós, né, da Carrossel Fest, eu, o Fabrício, nós sempre tivemos uma vida muito corrida, né? E inclusive hoje o nosso filho mais novo e o do Fabrício mais velho e a Duda do meio estão grandes e a gente nem sequer percebeu que eles cresceram tão rápido, né? Porque a gente estava sempre correndo. Então, praticamente de segunda a segunda, em épocas que nós tínhamos o final de semana com 10 festas, 9 festas. Era uma vida bem movimentada, porque eu trabalhava com teatro, né, com peças infantis, e então a agenda estava sempre lotada. A gente estava numa fase de grande desenvolvimento da Companhia Teatral dos Pampas, vários projetos, tanto em andamento quanto no papel, né, que a gente ia continuar trabalhando ano passado e esse ano, e tudo parou. A gente tinha uma rotina assim, muito corrida. Era uma empresa que ela trabalhava bastante, a gente tinha em torno de 7, 8 funcionários sempre, né, ativos. Segunda-feira a gente já chegava em casa descarregando o material, fechando contratos, na quinta-feira começava a separar o material, final de semana montando 2, 3 eventos. Era assim, ó, era uma vida bem corrida, se trabalhava bastante. A vida parecia que seguia seu rumo costumeiro e rotineiro. Festas, eventos dos mais diversos, apresentações teatrais e shows preenchiam a cidade de alegria e força. Eu trabalhava com peças infantis e eu gosto muito de trabalhar com a parte cômica, né? Então sempre eu pegava a parte mais engraçada dos papéis de teatro. A gente trabalhava com teatro de fantoche, né, nas escolas municipais e estaduais. E a gente tinha duas peças, né, que eu trabalhava em duas peças infantis, que uma eu era a Joana, a traça Joana, né, então eu sofria bullying por causa do meu nome, e a outra eu era um duende, né, que era uma peça de Natal que a gente apresentava nas festividades da cidade, que a gente era contratado para apresentar na praça, nos eventos que tinha na cidade. Então, nós tínhamos, né, uma equipe muito grande, né, para nos apoiar, para nos ajudar. Nós tínhamos uma funcionária, a Angelita, que trabalhava com a gente, de carteira assinada e tudo mais, né, com todos os quesitos que tem que ter e tudo mais, né, para o funcionário. A gente trabalhava muito fora, então era viagens toda semana, tô acabando deixando a tua família em casa, sabe? Não tinha muito horário, tu chegava em casa na madrugada, no outro dia de manhã tu já saía, já tinha que estar em outra cidade, acordar num outro evento, então era bem corrido mesmo, assim, sabe? Era uma rotina bem corrida. Em termos de valores, se ganhava bem, bem mesmo, era muito bom, tanto que hoje a gente tem um monte de equipamento, se dava bem um luxo, uma vida bem boa, então era bem legal o que a gente fazia mesmo antes da pandemia. Nós tínhamos uma loja física, chegamos a ter duas, uma filial, né? E as pessoas vinham, elas vinham através do Facebook, elas vinham através do nosso contato, elas nos procuravam. E a gente fazia o atendimento, às vezes nós íamos no local e tal. Jamais se imaginaria, por exemplo, as ruas do centro sem as crianças e jovens, e o mundo amargou a chegada do novo coronavírus. E tudo ficou mais cinza. E durante a pandemia a gente também teve que, infelizmente, tirar, né, o emprego dela.
E isso me mexe bastante comigo, porque eu costumo dizer que todos aqueles que sempre trabalharam com a gente faziam parte de nós, parte da nossa família, comiam na mesa com a gente e viviam a nossa vida. A gente pôde apoiar muitas pessoas, né? Às vezes nós tínhamos 7, 8 pessoas trabalhando com a gente no final de semana. E eu ficava imensamente feliz de ter trabalho, né? E de poder dar trabalho a outras pessoas, né? Poder ajudar outras pessoas. A pandemia veio e acabou com toda a parte de... Não se pode, né? E ter nenhum tipo de contato, né? Então a gente acabou perdendo a nossa área, se perdendo na nossa área. É, nosso grupo de teatro é um grupo grande e acabou cada um seguindo alguma outra coisa, porque a gente tem que trabalhar, né? Não pode ficar parado. Então veio a pandemia e a gente não pôde mais trabalhar. Quando veio a pandemia, aí a gente se deparou e disse assim, e agora? O que que vai ser? Vai durar um mês? 2 meses? 3 meses? Né? O que que vai ser? Então... e aquilo, naquela incerteza de esse vírus realmente, o que que ele é, o que que ele traz, o que que ele deixa de ser, acho que tudo era novo, né? era novo. Eu acabei nos primeiros dias indo para fora, tirei uns dias lá fora, tirei 40 dias. Não fugi, realidade, fugi da cidade, assim, mas eu digo, vou para lá, na Aparecida, vamos ver o que que vai acontecer e depois a gente volta para a cidade e vamos ver, vamos tocar a vida, né? Proibidas as aglomerações, os profissionais do meio artístico se viram na espreita do caos. Como sobreviver agora sem nosso meio de subsistência? O que fazer frente a essa crise? A pandemia foi um caos. Mas também foi um momento de reavaliar várias coisas, ver também várias outras coisas que a gente deixou para trás, né? Filhos também que a gente também não olhava muito, não que não olhasse, mas que tinha, por causa do trabalho, às vezes ficava um pouco esquecido, talvez. E que a pandemia teve esse lado bom, por um lado, que a gente estacionou, parou e teve tempo também de olhar para eles. Mas a gente teve também inúmeras perdas. A gente perdeu nossos parceiros, a gente perdeu nossos funcionários, a gente perdeu nossos carros, a gente perdeu muita coisa. Mas também serviu como um desafio de sair também daquela zona de conforto. Quando tu trabalha por amor, não é trabalho, né? Se tu trabalha por necessidade, aí é trabalho, né? Porque tu não faz o que tu gosta. E a pandemia, acho que fez isso com muita gente, tirou da gente o prazer de trabalhar. E eu trabalho com teatro porque eu amo. Porque ver uma criança te abraçando e dizendo pra ti, ah, eu te amo, eu te adoro, não tem preço. E isso a gente via direto nas apresentações, né? Não é nem... É claro que a parte financeira é muito importante, porque a gente, né, ganhava bem. A gente podia manter, né, uma situação financeira razoável com o teatro. É, a gente estava numa fase muito boa. Eu sempre disse que o som, para mim, para minha família, ele me deu tudo que eu tenho, né? Primeiramente. Mas a gente não ia para um evento dizendo assim, ah, eu vou voltar com tanto, vai sobrar tanto. Nós íamos primeiro se divertir, fazer o evento, realizar o sonho de uma pessoa, para depois pensar no financeiro. Mas a emoção de estar no evento, de fazer o evento e realizar o evento. Os dias foram passando e o vírus cada vez mais arrasador e impiedoso. Mas, assim como o camaleão troca de cor, se adapta ao meio em que se encontra, nossa classe artística teve que se reinventar, trocar de cor, de estratégia, de modo de sobrevivência. Tudo muito difícil, mas nada que mentes criativas, inteligentes e flexíveis não pudessem se adaptar.
eu trabalhei, né, porque continuamos na pandemia, né, continuamos sem trabalho de teatro. E eu trabalho com, faço doces artesanais, faço artesanato, né, faço tricô para vender, dou aula particular, né, e faço faxina também. Faço quando precisa de uma empregada doméstica, eu vou lá e faço a faxina também. Primeiramente, a gente parou e disse assim, e agora? O que que vai ser? Né? O dinheiro vai acabar, vai terminar o que a gente construiu, vamos ter que vender tudo, né? Mas não é impossível, né? Eu acho que vai passar em seguida. Mas vindo a pandemia, a gente teve que se readaptar, né? Nos readaptamos. Hoje eu dou aula, eu tenho vários alunos, né? Isso está me ajudando bastante, eu tenho vários alunos. Mas doces, eu preciso que me encomendem. Né? E agora não tá tendo festa também. Então eu trabalho assim, aos poucos, faço pro doce pro aniversário, faço doce pro outro. E trabalho, faço limpeza. Quando alguém me chama, faço limpeza. Mas não é uma continuidade, não é uma coisa que te traga um retorno financeiro que tu sabe que tu vai ter, porque no teatro tu sabe que tu vai ter, tu tá trabalhando ali todos os dias, tu tem, né, tu tem uma agenda. Nesse meio tempo eu tenho uma cunhada que eu digo que é a minha galinha dos ovos de ouro. Ela tinha uma receita muito antiga de uma tia dela, de bala de coco, né? Ela dizia, quem sabe a gente faz umas balas de coco? Eu digo, não, será que vai dar? Será que não vai dar? E ela, não, vai ser bom, vamos experimentar então. Fizemos a primeira massa, vendemos só na família. A primeira amassada de bala de coco. E a gente criou um nome ali, Balas de Coco Artesanal da Bebê. Né? Daí a gente fez a bala de coco e anunciou no Facebook, e aquilo foi assim, ó, graças a Deus, um estouro. A gente vendia ali 500 pacotes, mais ou menos, no mês. Por um bom período, onde eu falei que a gente tinha essa funcionária, né, a Angelita, a gente lavou carro ali do lado, eu e o Fabrício. E por que que a gente fez isso? Para não deixar ela mal, a gente juntava todo o dinheiro que tinha e no final do mês a gente dava uma parte para ela. Ela não tava aqui nos ajudando, né? Mas eu e o Dandão, a gente tinha uma gratidão imensa por ela, né? Porque eu disse pra ela que eu não ia mais poder pagar ela, eu não ia mais poder manter ela, e ela tinha um ano de carteira assinada, porém ela tinha 3 anos de carteira que não era assinada. E a gente fez um acordo, mas eu fiz um acordo com ela em pagar pra ela o ano dela todo de carteira assinada. E vocês não nos perguntem como, mas a gente conseguiu. Começaram novos ofícios, novos empreendimentos, novas buscas, caminhos novos a serem desbravados. Foram dias de muito trabalho e adaptação. Uma luta constante, mas com muita força e dedicação. Conseguiram sobreviver profissionalmente à pandemia. Nesse meio tempo também, como não sou muito de ficar parado, eu acabei fazendo umas carretinhas de bicicleta. Né? Porque eu gosto de inovar, de fazer, sou curioso. E aí fiz umas carretinhas de bicicleta. É uma carretinha que ela vai acoplada na bicicleta, então a criança, o adulto puxa a criança. Né? Acho bem legal a carretinha. E acabei vendendo, meus amigos, eu participo num grupo de bicicleta, eu faço mountain bike há vários anos. Né? Temos um grupo e acabei vendendo carretinha, todo mundo querendo carretinha, fiz carretinha. Mas uma coisa eu posso garantir para vocês, que a base começou aqui dentro da nossa casa, né? A nossa família, porque eu aprendi que uma vez que o homem e a mulher saem da sua casa, da casa dos pais, eles passam a ter uma família. Embora a gente continue tendo ainda nosso pai, nossa mãe, nossos irmãos, hoje nós somos uma família, mas aquela parte da família foi fundamental na nossa vida. Eu acho que talvez se não fossem eles, eu nem sei. Bom, começar por
parcelas do carro que uma das minhas irmãs não deixou de forma alguma a gente entregar, e eles pagaram por 3-4 meses essas parcelas. E hoje eu ainda tenho essa dívida com ela também, e também não tenho mais o carro. Mas é só um carro, não é isso que eu quero dizer para vocês. Só que aí nós ficamos com a caminhoneta, que era o que nos levava para a feirinha lá na praça, aonde o Dandão ficava lá na praça com os produtos coloniais, né, que vocês estão vendo aí e tudo mais. E agora nós acabamos de perder a caminhoneta também, porque o motor dela fundiu. E nós estamos a pé. A pé e juntos, né? E a gente tá achando alternativas para que a gente possa recomeçar de novo. Eu peguei e disse, o que eu vou fazer agora? Eu digo, vou trabalhar numa obra, né? Sei fazer também. Aí surgiu a oportunidade da gente tocar uma obra. Daí, vamos tocar uma obra? Vamos. Então, aí, trabalhando de pedreiro, né? Pra tentar tirar o sustento aí, né? Hoje, quando devagar, a vida começa a entrar no seu eixo de normalidade, um horizonte de esperança começa a surgir nos esperançosos corações daqueles que um dia tiveram que deixar sua arte para buscar seu sustento em outros meios de trabalho. A esperança renasce a cada dia que o vírus vai sendo abatido. Os novos projetos, as novas ideias, tudo faz o coração de todos voltar a sonhar com dias de alegria, de muita arte, dança, teatro, cinema, shows e, é claro, de muito trabalho e realização profissional. O não desistir, o estar firme, perseverar, crer que o dia é ruim, o dia é mau, mas que ele vai passar, né? E que a gente tá junto para superar isso e viver isso tudo, né? São coisas tão simples, né? Que a gente talvez tenha até deixado de ver, como o Fabrício falou, né? Como o Dandão falou, e que hoje a gente pode, né, perceber, principalmente os nossos filhos. A gente tinha vários projetos para esses 2 anos, vários projetos que seriam maravilhosos, né? A gente já estava com tudo programado, infelizmente nada deu certo por conta da pandemia. É, eu acho assim, ó, antes da pandemia a gente tinha uma vida muito corrida. Eu tenho um filho fazendo 20 anos hoje. Hoje não, esse mês ainda, 22, dia 22. Eu praticamente não vi a infância dele passar, não acompanhei. Essa rotina muito louca dos eventos. Hoje eu tenho uma menina com 4 anos, né? E eu vi que a gente tem que estar mais junto da família, mais próximo. Essa pandemia, ela ajudou muito a isso, a ensinar pra gente. E ensinou também que a gente consegue viver com pouco. A gente consegue viver com pouco, a gente consegue se adaptar. Que a cada dia novo que surge, nossos corações se encham de otimismo e fé, para que logo a arte renasça e a alegria volte.